às vésperas do Sermão do Monte, Mateus expulsa três homens simples que o procuraram na sua casa em Cafarnaum. Conta o fato para Jesus que havia desprezado a colaboração daqueles homens que ele julgava inúteis, afinal de contas, eles não possuíam saúde, não possuíam recursos financeiros, não detinham cargos, não detinham poderes para a transformação do mundo. E Jesus, sereno e amoroso, diz: no entanto, Levi, precisamos amar e aceitar a preciosa colaboração dos vencidos do mundo. Se o Evangelho é a boa nova, como não há de ser a mensagem divina para eles, tristes e deserdados da imensa família humana? Os vencedores da terra não necessitam de boas notícias. Nas derrotas da sorte, as criaturas ouvem mais alto a voz de Deus. Buscando os oprimidos, os aflitos, os caluniados, sentimo-los tão unidos ao céu, nas suas esperanças, que reconhecemos na coragem tranquila que revelam um sublime reflexo da presença de nosso Pai em seus espíritos. Já observaste algum vencedor do mundo com mais alta preocupação que a de defender o fruto de sua vitória material? Levi se sentia comovido e, aproveitando a pequena pausa, tenta justificar-se. Senhor, minhas observações partiram tão só do desejo de levar o teu evangelho para os que governam o mundo. Levar o evangelho para os que governam o mundo. E Jesus responde, sereno e firme: Levi, quem governa o mundo é Deus. Quem governa o mundo é Deus. Os ditadores contraem doenças e desencarnam. Os ditadores passam por guerras civis, por revoluções internas, e perdem o poder. Nós ligamos a televisão e assistimos atônitos, de uma semana para outra, muda-se completamente o quadro de um país na Terra. Parece que um sopro renovador varre todo o planeta. Acontecimentos que nós nunca esperávamos ler nos jornais nos surpreendem a cada manhã. Uma onda de renovação parece invadir a família humana. Resgates coletivos, mudanças de governantes, crises na economia mundial, tudo apontando para uma mão poderosa e invisível. Para uma ação de suprema inteligência e de suprema bondade, que irá renovar o planeta. Irá promover um surto de crescimento espiritual na face da Terra, acordando em cada um de nós o que há de melhor. Aquelas luzes que nós guardamos há tanto tempo e que timidamente não permitimos que brilhem. Quem não sente que esse barco parece acelerar sob o influxo de uma lei de progresso que constrange tudo a se renovar, a melhorar progressivamente? É o governo do mundo nas mãos de Deus.
e entregues à supervisão do nosso governador espiritual. A obra redentora prossegue silenciosa. Deus não nos quis criar perfeitos. Poderia ter criado a cada um de nós como anjos, nimbados de luz e de perfeição espiritual. Mas se fosse assim, se tivéssemos saídos das mãos de Deus, perfeitos, porventura conheceríamos a renúncia? Conheceríamos o sacrifício? Conheceríamos a palavra heroísmo? O nosso dicionário teria a palavra mártir? Não. Porque herdaríamos gratuitamente um paraíso pronto. Quis o Criador, na sua infinita sabedoria, criar-nos simples e ignorantes. Nos presenteou com a maior riqueza, a imortalidade da alma. Toda vez que eu penso que possuo o patrimônio da imortalidade, que as pessoas que eu mais amo, embora já tenham partido para o mundo espiritual, permanecem vivas, que embora o corpo possa adoecer, embora o corpo físico possa definhar, embora eu possa perder recursos financeiros, a minha herança divina, a tua herança divina, nunca se perde. Somos imortais. O amor construído hoje é amor para a eternidade. Os corações que se amam podem perder corpos físicos, mas nunca se afastam. É por essa razão que o Espiritismo é chamado de Consolador Prometido.